Em nome do senhor Eurito Silveira de Freitas, presidente do Instituto de Desenvolvimento Social, Econômico e Ambiental de Mato Grosso do Sul, quero agradecer a presença de todos. Queridos convidados, as autoridades, aos amigos, os parceiros. Senhoras e senhores, o nosso promotor de Justiça e Meio Ambiente, Antônio Carlos Garcia de Oliveira. Presença de todos. Nesse momento, todos estão convidados para tomar um café ali ao lado da piscina.